Games com a sensação. André Silva Fotos, me chama. Armandinho tá nas correias. Olha, abre a porteira. Abriu a porteira. Uma, duas, vem de contramão. Olha que show. Uma, duas. Oh, pula do gol. Vai dar um pulo dentro do brinco, vai machucar o vídeo. Aí, aqui eu tô gravado. Eu, cara.